Valeu, LD. Esse é a Edney Silva, resta estranha essa vaquerela. Muito obrigado pelo apoio. Valeu, vaqueiro, vai. Ó, vaqueiro, segura um pouquinho o som. E se der pra aumentar um pouco o microfone, sobretudo se quer fazer com a mineirinha aí. Vamos fazer agora. Segura um pouquinho, deixa sair essa toada aqui que a gente tá legal, viu? Joia. Segura um som aí, libera o microfone daqui. Faz o mulher e o cabelo tá cheio agora pra gente. Maravilha, Caragoas, é 18 de julho! Segura a festa, cavaleiro! Segura aí,
É isso aí, pessoal, vocês acompanham aí, ó, a cavalgada aqui no Canaã. Alô, viu? Dá o joinha já. Segura. Ó, cuida. Bora, chama. Chama! Vaqueirinha! E é isso aí, pessoal. Cavalgado aqui no sítio Lagoa Nova. E eu vou ficando por aqui. Falou! Beleza! Chama! Aí surgiu um motivo pra o nosso amor ter fim. Bora, pisa! Aí surgiu um motivo pra o nosso amor ter fim. Você que pisa! Pisa! Belezinha! Bye.
E o prazer que eu acho que eu sempre a felicidade. Quem conhece o Abdias sabe quem ele já é. Não só calma, não se acovarda nada. Ele ama sua mulher e ama sua família. Quer coisa de garantia e Deus a gente tem fé. Para o E, aperta o som.